Barra de espaço é no botão de cima, velho. Não, mas ó, aqui agora. Agora é na barra de espaço. Ó, ah, entendeu. Quando ele tá fisgado em alguma coisa. O jogo é horrível, cara. Gente que não podia aprender nada de programação, nada da vida. Tinha que ficar só em casa. Nunca fazer nada, nunca. Tem número de vida, viu? Tudo bem que é 1000, né? Mas mesmo assim, só posso morrer 1000 vezes. É. Já jogou? Isso vende? Não. Yeah!
Qual? Já ouvi falar, já. Satisfatório. Quem foi que inventou que as coisas têm que ser satisfatórias? Né?